Aqui hoje fazer torrar um queijinho, coalho, né? Eu não coloquei perto porque o bicho fica grudando. Aí coloquei agora mais longinho do outro, porque isso aqui é muito bom, né? Aí eu tô fazendo assim. Aí depois tomar com o neguinho passado no saco. Eu mesmo passo o neguinho no saco, neguinho café, né? O pessoal não achar que é pejorativo. Ah, porque neguinho. Essa bichinha aqui é bem neguinha, né? Essa bicha de torrar aqui, né? E o saco? O saco tá aqui, ó. Olha o bicho, o sacão preto. Aqui é o saco velho que eu passo meu café e tomo. Entendeu, galera? Então aí vamos aí. Todos aí, a Jean do Fogo, a Ludaci, professor Kawai. Se quiser comer um queijinho do coalho, vem pra cá, Paraíba. Entendeu? Aqui, pessoas que fazem o bem será bem recebido e as portas estarão abertas para todos. Agora não esse mando de safado sem vergonha que fica falando mal das pessoas. Toma vergonha na cara, seus bandos de safado que ficam falando aí do Jean do Fogo e do professor e lá do casal, das duas moças. Vocês tinham que tomar vergonha na sua cara, essa cara de cachorro vira-lata. O cachorro ainda é melhor do que vocês, seus bandos de safado.